pintar, mas tô sem inspiração. Inspiração? Talvez eu precise contemplar alguma coisa. Esse quadro representa a minha infância, representa a iluminação nessa obra de arte. Viva o centenário de artes modernas! Viva o centenário da arte moderna! Viva o centenário da arte moderna! Viva os 100 anos da arte moderna! Viva os 100 anos da arte moderna! De Manuel Bandeira. Vi ontem um bicho, na imundície do pátio, catando comida entre os detritos. Quando achava alguma coisa, não examinava nem cheirava, engolia com voracidade. O bicho não era um cão, não era um gato, nem um rato. O bicho, meu Deus, era um homem.